Ai, meu Deus! O que eu vou fazer? Eu vou dar uma piada. O menino chegou no pai. Onde que é? Vai calar! Faz o ventilador. Ai, meu Deus! Vai de novo. Vai falar. Ela falou. Ela é bonita, a gente sabe. Só mais alto. Aí ele chegou de novo, vai. Vai no ventilador. Muito chato, sai daqui. Vai deixar dele. Deixa o triste. Deixa. Ele chegou no pai, faz o ventilador. Aí o pai falou, cala a boca.